E aí galera, hoje eu tô trazendo aqui mais um vídeo aqui pra vocês. E hoje, cara, hoje eu vou jogar mais um outro jogo, né? Vou jogar um Motos Brasil. Eu acho que eu vou fazer uma série desse jogo, se vocês quiserem. Deixa no comentário e se inscreva no meu canal e bora pro vídeo. E se inscreva no canal Miguel Game e dá like e se inscreva no canal. Precisa muito se inscrever no canal, tá bom, galera? Por isso que eu falo isso muito. Então bora lá buscar nossa XJ6. O que é XJ? Ai, tô querendo pular. Já. Então bora. Peguei nossa XJ6. Hoje eu vou, galera, e esse vídeo vai ser real, tipo assim, moto, tipo assim, real, sabe? Como se isso daqui fosse vida real. Então, se eu capotar, se eu bater, aí eu vou fingir que machuquei, tá? Tá bom? Eu entrego duas coisas. Eu sou mototáxi. Ai, caramba. Ai. Nossa, capotei, galera. Eu entreguei quem? Deixa eu ver aqui. Eu entreguei a encomenda, agora eu vou entregar a mulher. Já tô com R$1 milhão já. Galera, se vocês quiserem, manda aí no comentário qual moto que vocês querem que eu compre. Mas vai ser difícil, né? Vou ter que juntar dinheiro. Aí quando eu juntar, eu compro. Aí quando eu comprar, eu falo no vídeo. Aí essa moto aqui que eu comprei é uma que algum cara mandou pra mim comprar. Mas eu só vou fazer se você ser inscrito no meu canal. Quem sabe eu gravo um vídeo de perguntas pra você. Perguntas e respostas.
Mas tem que mandar no comentário, por favor. Inscreva no canal e ative o sininho também, para você saber todo dia quando eu postar algum vídeo. Espera aí, eu vou fazer o negócio. Pronto. Eita, tá muito bugado. Deixa eu colocar aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Se eu fiz alguma merda, tá? Daqui a pouco eu volto com vocês. Galera, aqui voltei. E me desculpa por eu ter feito aquilo lá e vocês não gostaram do vídeo. Mas o importante galera, eu tô indo buscar uma mulher ali. Tem que virar aqui. Então vamos indo. Até retirando a praia. Ai, caramba, velho. Arranhei minha moto, velho. Vai, vamos. Vou passar por aqui. Vou passar rápido antes que a polícia venha. Ou ela vem. Ela tá vindo. Vento. Ah, eu pensei que dava pra atravessar, galera. Porque eu consegui atravessar na frente dali. Nossa. De novo, outro acidente. Hoje não é meu dia de sorte. Oxi! Caraca! Oi. A moto tá batendo muito, eu vou ter que levar ela pro conserto. Deixa eu lá, deixa eu consertar ela. Caramba, de novo ela bateu. Tem que carregar prejuízo.
galera, tô entrando na oficina. Eu vou pintar ela, que ela tá toda arranhada. Galera, qual que a gente coloca? Essa coisa que eu coloquei tá ali. Pronto. Agora já tá bom. Vamos jogar. Vamos ir pra praia. Eu sei onde é o caminho pra praia. Olha, por aqui. Eu cheguei na praia. Ai, nossa. Ainda bem que essa tinta que eu coloquei não sai rápido. E não aconteceu nada com a minha moto. Só no pneu. No pneu depois eu vou. Mas eu... Galera, o ruim da XJ, velho, ela derrapa muito. Eu não tô falando que a XJ é ruim. Eu até gosto da XJ, velho. Mas ela derrapa. E se ela derrapa quando nem tá chovendo, imagina quando tá chovendo. Vamos lá para a praia. Ah, caraca. Valeu, galera, falou, valeu e fui, deixa o like. Espera aí, que eu queria sempre ver o que tem ali. Nada. Valeu, galera, fui, deixa o like, se inscreva no canal, tchau.